ano. Com certeza, eu comecei fazendo realmente o que eu estava pensando, o que eu conversei com meu irmão. Entrei jogando muito bem, muito agressivo, firme, mexendo ele. Ele que é um jogador que acho que não se mexe muito bem no saibro. O segundo set abri, continuei igual, senti um pouquinho ali na hora de sacar. Nesse nível, igual ele está 150, 160 do mundo, se você baixa um, dois pontos, você acaba perdendo o saque. Mas acho que é isso aí, a cabeça tá boa. Hoje eu consegui desenvolver bem melhor que no quali. E agora é continuar trabalhando, pensar no próximo jogo, passo a passo. Confiança aumentando? Com certeza, confiança aumentando muito. Esse jogo acho que foi muito bom pra mim. Eu tava ali pensando já desde de ontem, quando eu vi o sorteio nesse jogo, como eu ia fazer, e eu consegui fazer como eu queria. Então a confiança aumenta quando você faz uma coisa que você quer fazer e dá certo. Uma coisa que todo mundo fica muito curioso, Zé, assim, a gente sabe a ligação que a família Pereira tem entre os irmãos e tal. Quando a Teliana consegue um resultado como ela conseguiu no último domingo, isso reflete em você aqui no jogo? Com certeza, com certeza. Sempre que ela teve um resultado bom, eu vou lá e consigo. Quando eu tenho, ela também consegue. E isso motiva a gente, né? Ver que a gente está no caminho certo, estamos treinando certinho, fazendo as coisas, trabalhando. Então, porque a gente faz o mesmo trabalho, eu e ela. Quando ela tem um resultado, eu vejo realmente, ó, não que eu duvide, mas mostra como é e que tá dando certo.